E pessoal, beleza? Bom, eu estou aqui para mais um vídeo da série de Rumo à Lenda. Vamos continuar, né? É o seguinte, no dia de hoje, infelizmente, por enquanto, eu não consegui fazer os 5K XP, tive alguns compromissos. E ali, ó, eu tenho que chegar a 85, né? 1.400.085, enfim. 1.485.000, quer dizer, né? Falar direito. E eu tô com 1.481, falta aí menos de 4 mil de XP. Vamos jogar um pouquinho aqui na Rumo à Lenda. Com certeza esse vídeo vai me ajudar a ganhar XP, né? Se eu não conseguir chegar aos 85 mil, eu faço depois do vídeo, certo? Provavelmente eu não vou conseguir chegar, não. Eu tenho container para abrir aqui, ó. Três containers, vamos lá. Eu gostei. Abaixa muita conta prêmio, meu amigo. É o que eu estava precisando, né? Vamos jogar com essa combinação mesmo, que é bruta. Agora sim, né? Se puder deixar o like, galera. O like ajuda muito. Na descrição tem um link pro Discord do canal, se você quiser entrar. E é isso. Quando entrar na batalha, eu voltei. Bom, galera, entrei aqui. Tá tendo um evento no Tank Online aí, né? Que você ganha aí 30 de XP para cada kill que você faz, tipo dando dano fatal, sabe? Cada kill que você faz, 30 de XP. E assistência, que é quando você ajuda alguém a matar um oponente, é 15, se não me engano. Com a conta prêmio você ganha o dobro, né? Ou não? Na verdade, eu acho que ganha mais 50%, então tem que ser 45 de XP. Vamos fazer um teste? Eu tô com 1 milhão, show de destruição, né? 406, né? Tá, não deu pra eu fazer o teste não, que eu não prestei muita atenção. Tô com 428 ali, ó. Pegar só aquele 28 ali já é o suficiente. Mas eu tenho que dar um dano fatal em alguém, né? Aqui eu não vou dar dano fatal não. Só ajudar mesmo. Mas enfim, 73. Se eu matar e fazer 45 pontos, né? É porque o evento continua, não sei até quando vai o evento que você ganha 30 de XP para cada kill. Deixa eu ver ali, ó. Matei. Eu não sei, se pá deve estar ainda. Vamos lá, aproveitar, né? Aproveitar porque tem que chegar a 85 ali. Será que nesse vídeo eu chego a 85? Eu acho que tá assim, acho que o evento continua, hein? Então eu tô ganhando, já que eu tô com conta premium, tô ganhando 45 de XP para cada kill, que ajuda muito. Vou ver a drive aqui. Tá. Por essa eu não esperava. Será que eu chego, mano, nesse vídeo aqui? A 85 mil, acho difícil, hein? Acho que a uns 83 mil eu chego. 83 eu chego. Eu acho, né? Vamos ver. Duga destruição. Tem um aliado ali, então capaz dele conseguir matar, né? Deixa aqui. Levei mais um. Mais um. Druga vida. Deixa a mina. Mais um. Cada kill ajuda muito, mano. Cada kill que eu faço, né? Ô louco. Tô quase chegando a 82 já. Aqui eu vou só encarar, mas eu matar eu não vou não. Beleza. Tamo em primeiro. Acabamos de chegar em primeiro, mas o segundo ali tá bem perto, né? No caso do assédio rumo à lenda, vocês sabem, é óbvio que ela vai terminar quando eu chegar em lenda. Isso aí é óbvio, né? Enfim. Então faltam aí
120 mil por aí, mais ou menos. 120 mil de XP. Tá perto. Tava há uns 4 meses atrás, 5 meses atrás. Faltava muito ainda. E eu coloquei na minha cabeça de fazer 5 mil de XP por dia. Todo dia. Aí, tamo aí. Desde que eu coloquei, de que eu coloquei na minha cabeça que eu tenho que fazer 5k de XP por dia, eu em nenhuma vez eu deixei de fazer. Então agora seria a primeira. Mas não vai ser não, eu vou jogar aqui. E eu tenho quase certeza de que não vai chegar, né, no vídeo. Mas depois que eu gravar, eu vou jogar um pouquinho também pra chegar no que eu preciso, certo? Contra prêmio vai ajudar muito. Hoje realmente não tive tempo pra jogar, muito tempo. Tive só agora na hora de gravar mesmo. Mas vai ajudar. Beleza. Joga vida. Eu queria pegar pelo menos o ponto aqui. Boa, peguei. Meu time tá perdendo, hein? Tenho que pegar esse ponto B. Urgente. Boa. Beleza. Tá, então. Coitado. É o fedendo. Meu time vai virar o jogo no finalzinho se o time deles não capturar. Levei. E morri. GG, né? GG, o time ganhou. Fizemos muitos pontos nessa batalha, com certeza. E ficamos em primeiro. Que ajuda muito. Vamos continuar, vamos jogar mais um pouco. Próximo. Outra notícia sobre o canal é a seguinte. A série que eu estou fazendo no momento, que é Plants vs Zombies Battle for Neighborville, essa série está no fim, tá? Falta um ou dois episódios para acabar. Então assim que ela acabar, no dia seguinte, vai começar uma nova série de um novo jogo, certo? Inclusive esse novo jogo, eu falo dele no final do vídeo final da série de Plants vs Zombies BFN. Beleza? Só uma notícia do canal só, certo? Enfim, quando entrar na batalha eu voltei. Bom, galera, entrei aqui, ó. Já fiz um kill. Ponto de controle é muito boa, ponto de controle, eu gosto. Me dá a impressão de que dá mais pontos. Ela, por causa dos pontos mesmo, né? De capturar e tudo mais. E aí, amigão? Tô na vantagem porque eu ativei todos os drugs ali praticamente. Drugou vida. Levei. Esse aqui eu não mato de jeito nenhum. Vou tentar ficar vivo um pouquinho. Levei, boa. Com a ajuda do aliado que deve ter tirado lá de trás, né? Tá, os pontos nesse mapa são 3, né? 3 pontos, então meu time já tá com todos eles. Salve aí, Alucard BR. Tá ali na batalha. Boa, ajudei. Uso overdrive. Levei mais um. Eu tô jogando muito com essa combinação aqui, tá, galera? Inclusive, daqui a pouco, assim que acabar essa batalha aqui, eu vou ver se eu lembro de ir na garagem e ver a melhoria. Porque eu ando melhorando o Fumegante e o Titã. Ando melhorando eles. Eu vou ver se dá pra fazer alguma melhoria. Mesmo sem promoção, eu tô melhorando, tá, galera? Porque eu tô jogando aqui todo dia, 5k de XP, todo dia ganhando cristal.
tem que gastar o que está com alguma coisa, né? E eu prefiro gastar com essas melhorias pro Titã e Fumegante, certo? Então assim que acabar essa batalha, eu vou ter que ir na garagem para ver. Primeiro ver se eu tenho cristal para melhorar, né? E depois ver se não tem, tipo, nenhuma melhoria sendo feita no momento, né? Tem que ver. Porque às vezes já tá sendo feita, né? E eu não acelero melhoria, vocês sabem disso? A não ser que faça sem querer. Às vezes eu acelerei sem querer. Pô, roubaram meu kill? Eu tô com um tiro crítico carregado, praticamente isso. Então, pô. Ah, não, era o segundo. Quando você fica muito tempo sem dar um crítico, né? O próximo, quase certeza de que é o crítico. Então. Tô jogando tanto tempo com fumegante. Caramba. Foi mal. Eu tô jogando tanto tempo com fumegante que. Eu meio que decorei mais ou menos. Que é isso? Parkour? Tá aqui. Tentar descer e me esconder pra não morrer cedo, né? Ah, já cheguei na minha meta do vídeo, que era 83 mil, né? Já cheguei lá. Contra prêmio ajuda muito. Levo mais um. Mais um. Não vou morrer mais não, hein? Botei a boca no morro. Opa, valeu. Esse cara tem um overdrive, tá vindo pra cá, deve ter, hein? Tem, é um danado, né? Vou morrer. Não morri. Deu pra perceber que ele tava de overdrive, porque ele veio de lá até aqui andando de boa, sabe? Quando é assim, é porque o cara tem alguma coisa. Tem algum truque na manga. Enfim, vai acabar agora a batalha. Meu time jogou muito bem. Quer dizer, ainda não. Tá com 29. Eu achei que ia carregar mais um pontinho, mas não carregou. Vamos lá então, né? Bom que eu faço mais XP. Vamos pro meio. Próximo deve ser um crítico. O louco demorou, mas veio. Vou usar o overdrive aqui para ajudar meu time. O overdrive no meio é sempre bom, né? Porque você tem visão para os dois lados. GG. Vamos jogar mais uma? Vamos lá? Tô jogando muito bem. Na verdade, pera aí. Cancela. Cancela que eu vou na garagem para ver a melhoria, se tem como eu melhorar. Eu esqueci de ver, tem um tempo que eu não vejo. Acho que tem como eu melhorar sim. Tô com 57 mil cristais. Ah, faltam 12 horas pro Titã. E faltam 3 dias pro Fumegante. 12 horas são 5 mil cristais. Prefiro esperar, tá vendo? Já tá aí com 17 melhorias. Vai pra 18ª agora. Assim que acelerar aqui. Vai pra 18, né? E o Fumegante. Ele está também. Ele vai também pra 18, né? Então daqui a 12 horas eu vou poder fazer melhoria aí no Titã. Já ajuda bem. Vamos jogar mais um pouquinho. Quando eu entrar na batalha eu volto aí. Bom, galera, entrei. Maosa, modo assalto. Eita. Lagou tudo. Bom. Eu vou tentar atacar. Vou tentar levar a bandeira. Mesmo estando com uma combinação lenta, né? Meu maior problema seria um caçador me atrapalhar. Eu te encaro, amigão. Pronto. E você? Crítico? Drogou a blindagem. Vou morrer. Tentei passar sem drogar a vida. Bom, tô no meio dos lendas aqui, então. Vou enfrentar bode velho, né? Então vamos ir com mais calma. Com certeza muitos deles devem ter drones e alterações. Então, né? Já complica mais. Mas eu vou tentar capturar. E aí, amigão?
Ih, já era. Overdrives e mais overdrives. Bom, posso tentar camperar. E eu acho que é uma boa. Não vou tentar pegar bandeira não, até porque, galera. Não sei se vocês sabem, mas durante esse evento aí de muito XP que tá tendo, eu não sei se isso se tornou normal no jogo, se não é mais um evento, se é alguma coisa normal no jogo, ou se tem dado para acabar. Porque tá dando, né, como eu disse, tá dando 30 de XP por cada kill. E se você quer XP, você tá a fim de ter XP, é melhor você fazer um kill do que capturar uma bandeira. Isso aí você pode ter certeza. Ah, mas quando eu capturo a bandeira eu ganho 100 pontos aqui. Você ganha 100 pontos aqui, mas aqui você ganha 15, sabia? Tipo, você pega uma bandeira, captura uma bandeira no modo captura de bandeira, você vai ganhar 100 pontos aqui, ou 80, sei lá. Mas aqui em cima, no XP, você não ganha isso tudo. Você ganha 20 ou 15, se eu não me engano. Agora, o kill não. O kill, se você faz aqui 30 de XP, né? O kill ele conta 30 de XP. Você ganha 30 de XP aqui e 30 lá em cima. Se eu não me engano, é assim. Eu já. Por isso que eu faço muito kill. Eu procuro fazer muito kill. Principalmente em batalhas assim, né? Que não tem muito por que eu atacar, até porque os caras estão tá cheios de overdrive, cheios de drone. Eu vou acabar perdendo tempo, né? Tentar levar esse amigo aqui. Fazer pelo menos um kill, né? Olha, tá com dupleto, mano. Um tempo que eu não vi uma dupleto. Foi mal, hein? Eu quero ficar aqui embaixo até o lugar vida, porque tá perigoso. Está muito perigoso. Tentar colocar uma mina aqui no meio. O problema é que eu vou drogar a vida, mas minha destruição vai acabar, né? Olha onde eu tô, mano. Ih, problema esse cara aí. Sem destruição, sem destruição. Isso aí, cara, sem destruição dupla. Boa, valeu. Vespinha lá, ó, bom kill pra gente. Essa cara, não quero você, não quero Vespinha lá, ó. Não, vai ter que descer aqui pra me matar. Vai ser assim também não. Não é fácil assim também não. Deixa a mina aqui também. Fiz minha base aqui, galera. Isso aqui se transformou na minha base. Tá ligado? Tá, atira mais. Vem cá, atira aí, rapaz. Oi? Desistiu por quê? Não entendi. Tá, peraí que tem um shaft ali, ó. Pô, tá com. Até com defensor. Eu vou chatear ele que esse tiro aqui. Ele tá caçando pra ver onde é que eu tô. Cadê esse cara, meu Deus do céu? Sai fora. Você agora eu não quero saber de você não. Você não queria saber de mim aquela hora. O que você queria saber agora? Sai fora, hein? Deixa mais uma mina aqui. Vamos lá. Opa. Dei a cara aqui na hora errada, hein? E o cara tá com destruição. Mas eu tô com um duque de vida pronto pra ser usado, então. Matei mesmo ele estando no overdrive. Que bom. Deixa mais uma mina. Eu matei graças àquela mina que eu pus ali, né, galera? Ele pisou na mina violenta ali. Não. Sai fora. 5 anos de curso. Lá vem ele tá nervoso. Lá vem ele de novo. Deixa vir. Agora eu vou me ferrar. Dá pra eu segurar até meu overdrive carregar? 86%. 88. Boa, ele morreu. O time jogou bem. Vamos subir de novo, né? Vamos pro cantinho. Deixa a mina. Esse cara deve estar com overdrive. Não tá? Deve estar quase então. Olha lá. Mas. Morreu, né?
Posso usar o meu e encarar esse cara. Acabou. Brincadeira. Bom, fomos muito bem nessa aqui. Quer dizer, não fomos, né? Porque, quer ver? Fomos no quesito de ser uma pulga atrás da orelha deles. Isso aí, com certeza. Com certeza, o time deles ficou nervoso aí comigo. Pelo menos aquele carinha do Titã lá ficou. Ficamos em segundo lugar do time, mas não capturou uma bandeira, que eu acho até que é ok, né? E o time deles ganhou. Tem isso também. Missão. Eu vou coletar isso. Pega aqui, pega aqui. Pega aqui. Tem mais um container, vamos abrir. Vamos lá. 125 unidades de minas. Bom, enfim. É, esse foi o vídeo, galera. Deu pra, mano, deu pra evoluir bem. Falta ali basicamente 1K de XP que eu vou fazer agora. Acabar esse vídeo aqui. Eu vou jogar um pouquinho pra fazer e chegar a 85 mil ali, que é a meta de hoje, né? Por dia, 5K. Beleza? Então é isso. Se puder deixar o like, muito obrigado. Espero que vocês tenham gostado. E até o próximo vídeo.